Como eu disse, bom dia aí a todos. Aqui estão algumas coisas que a gente vai falar hoje. Meu nome é Gregory, eu vou começar falando um pouco sobre Design Sprint, o que é Design Sprint. Depois a Bárbara vai comentar como que é aplicar essa metodologia em uma empresa grande. E por último, o Maurício, da TechTile também, vai comentar 5 boas práticas de usabilidade. É legal vocês anotarem aí. Então, qual que é a importância de testar antes de sair fazendo, né? Queria que vocês levantassem a mão quem trabalha com mobile aqui. Ó, tem bastante gente aí. E quem de vocês já escutou essa frase aqui de um amigo ou está numa roda? Provavelmente a gente sempre escuta isso e a gente fica com essa cara aqui, né? Bom, legal, tem um app para fazer aí, uma ideia brilhante. Aí você olha lá e fala, caraca, boa ideia, amigão. E, infelizmente, isso acontece em empresa. Só que em empresa, o cara tem o poder e ele já sai fazendo, né? Ele nem pergunta, ele fala, tem uma ideia brilhante, ele sai fazendo, que é a metodologia que a gente chama Dona Chica, que é o pau no gato, né? Vou sair fazendo, sem pensar, sem nada. Tem essa ideia, então beleza. E a metodologia Dona Chica aqui funciona que a ideia é brilhante, aí você faz a construção, você tem o lançamento, você faz a métrica e depois você refaz. Na teoria, tudo parece bonito, né? Mas, na verdade, muitas vezes a ideia é ruim, a construção é demorada, custa caro, né? Não tem mais volta e você não implementou as métricas direito. Então, está tudo cagado. E o Design Sprint é uma solução para isso, né? Você testar antes de sair fazendo. Então, o que eles prezam? Você tem uma ideia, faz um protótipo, faz o teste e depois itera sobre ela, né? Que é um processo que sempre acontece. Então, é basicamente, em pouco tempo, você já consegue validar uma ideia. É isso que a gente preza no Design Sprint. Mas o que é, né? Onde vivem? O que fazem o Design Sprint? Design Sprint é uma metodologia que usa um pouco de Design Thinking. Ele foi criado no Google Ventures, não sei se vocês conhecem, é uma empresa dentro do Google, que eles investem em algumas empresas como Uber, o Slack, e aí eles ajudam essas empresas a testarem novas ideias. E o Design Sprint funciona por quê? Ele funciona em uma semana, então é muito rápido mesmo. Então o custo é muito baixo de você errar. Então, você faz alguma coisa, você testa e você já tem resultados rápidos. Como que funciona na TechTile? Na TechTile, a gente também aplica o método de Design Sprint, só que a gente adapta para as necessidades dos nossos clientes e nossa realidade do Brasil também. O Sprint dura 2 semanas e a gente passa por 5 etapas, como eles também passam, né? Eu vou passar por cada uma delas. A primeira etapa, o entendimento. Nivelar o conhecimento e definir o desafio, né? Então, a gente entende muito sobre mobile, a empresa entende sobre o negócio. Então, é realmente um trabalho de cocriação. A gente define uma equipe que vai participar. E essa equipe, que é a equipe guia, aqui tem até um case real aqui da Natura, por isso que a Bárbara está aqui também. Então, essa equipe junta vai definir o desafio, né? O que vai ser feito durante essa semana que a gente está correndo Design Sprint. Então, eles reservam uma semana para ficar junto com a gente fazendo esse processo. Definido o desafio, a gente passa para uma segunda etapa, que é o remix, né? Nada se cria, tudo se copia. A gente não precisa reinventar a roda, já tem muitas coisas no mercado que funcionam. Só que a gente não copia, lógico, né? A gente pega e adapta para as nossas realidades. Então, a gente mostra inspirações e benchmarks do mercado, né? Como que essa empresa fez para resolver um problema similar. E não precisa ser do mesmo mercado, lógico. E depois, é a etapa que todo mundo vira designer. Então, desde o VP até a pessoa que é realmente a designer, a equipe inteira participa criando soluções para tentar resolver o problema. Depois disso, a gente tem que definir o que vai para frente e o que a gente vai deixar para trás, né? Que a gente chama de maybe later, que é uma tristeza, porque a pessoa se apega à ideia, mas tem que jogar fora. A gente tem que definir uma coisa. Como o processo é rápido, não adianta tentar atacar tudo. A gente tem que definir uma coisa para atacar. Então, de novo, a equipe inteira vota em consenso numa coisa que vai decidir. E tem um decider também, normalmente o VP, que ele fala assim, ele toma os grandes riscos. Depois que a gente definiu a ideia, então essa é uma ideia vencedora, né? Um exemplo. Depois que a gente definiu a ideia, a TechTile tem que sair correndo para fazer o protótipo. Então, a gente já tem a ideia vencedora, a gente destrincha a ideia para definir passo a passo o que vai acontecer nesse protótipo. Para fazer o protótipo, a gente usa o Sketch e o InVision. São ferramentas já para fazer o design real, só que a gente também acha que são ferramentas rápidas para fazer um protótipo. A gente não costuma fazer prototipação em papel. A gente quer deixar o mais fidedigno possível, né? Para a pessoa que for testar, achar que realmente é o aplicativo. Aqui tem um exemplo de um protótipo que a gente fez para a Ray-Ban, que até ganhou aqui. Parabéns aí, Ray-Ban.
Mas aí não acabou, né? Tudo bem, você já fez o protótipo, mas e aí? E agora? Né? O que você faz? Agora é a parte mais importante, é mostrar realmente para os usuários esse protótipo, para validar as ideias, suas hipóteses. Né? Então, a gente usa o nosso amigo Nielsen aqui, o selo de approval do Nielsen, que fala que com 5 usuários a gente já é capaz de pegar 85% dos erros. Então, a gente não recruta 1 milhão de pessoas. Com 5 pessoas a gente já consegue o que a gente precisa. Normalmente, a gente faz o recrutamento, quando é a TechTile, no próprio Facebook, né, em grupos de pesquisas remuneradas. A gente dá uma bonificação para a pessoa testar. Outras vezes nem precisa de bonificação. E outras vezes o cliente fica encarregado de chamar essas pessoas para testar. É, a gente não faz nada de focus group, né? É uma conversa um a um mesmo. E outra coisa que as pessoas têm é um paradigma, né? Não precisa ser fancy, né? Não precisa ser uma coisa chique, né? Pegar uma sala espelhada. Se você tiver uma câmera e uma sala, e você treinar para ser um entrevistador, já funciona. Então aqui está um exemplo também que a gente fez um sprint para a Zatini, num teste que a gente realizou. Enquanto a pessoa está fazendo a entrevista, outras pessoas que estão participando do sprint estão assistindo o que está acontecendo. Então, eles estão anotando e vendo o que está acontecendo durante o teste. Então, é uma forma de otimizar até a apresentação final para o cliente. Ele já está participando ali da apresentação e já sabe o que funcionou e o que não funcionou. Você viu que tipo, em apenas 2 semanas, né, no nosso caso, ou até em 1 semana, a gente já fez sprint de 1 semana, você consegue validar hipóteses que você tem. Então, não é difícil fazer um sprint, é fácil, e você já não precisa ter a metodologia da Dona Chica, né, o pau no gato. Vamos testar antes de fazer as coisas. E o mais legal é que a Bárbara vai contar que também é possível fazer design sprint em empresa grande. Não só porque o Google faz em startups, né, que nem o Slack, o Uber, que não dá para fazer em empresa grande. Então, eu vou chamar a Bárbara aqui para apresentar um pouco sobre a experiência dela. Oi, gente. Bom dia. Deixa eu testar como isso passa para frente. Ah, legal. Então, complementando um pouco do que o Greg falou, realmente a Design Sprint pode ser aplicada em empresas grandes, né? Não só em startups ou empresas que são epicêntricas ou que já começam digitais. Acho que aqui a gente tem uma ferramenta ótima para as empresas que estão passando pelo processo de digitalização e que precisam testar uma ideia ou testar um conceito rapidamente para não perder o time to market e, principalmente, ser eficiente, né? Não esperar uma solução na rua para saber se ela é viável ou não ou se traz valor para o usuário final. E aí, é óbvio que quando a gente tem uma ideia, principalmente empresa grande, que envolve uma série de áreas, a gente tem várias ideias e torna os nossos projetos cada vez mais complexos. Muito provavelmente inviável, porque quanto mais complexo, mais funcionalidade, mais difícil de pôr na rua. Então, a ideia da Design Sprint, no nosso caso, é sempre simplificar. A gente conseguir focar numa única ideia, ver se ela entrega valor para o usuário final e colocar ela, de fato, na rua. E esse processo ajuda a gente bastante internamente, porque a gente trabalha em grupos multidisciplinares, então não é só a equipe de tecnologia digital da Natura, mas é a área de negócio junto, construindo junto, colocando o consumidor final, de fato, no centro da decisão para simplificar. Aqui tem um pouquinho da gente numa sprint ali, todo mundo imerso na jornada de usuário. A gente tem alguns diretores, inclusive, na foto, mostrando que, de fato, eles precisam estar juntos nesse processo. E nesse processo, eles contribuem, inclusive, na hora de prototipar. Então, quando o Greg falou que as pessoas todas se tornam design, é verdade. Então, uma ideia é linda, ela é maravilhosa, mas quando você coloca ela no papel, e no nosso caso, numa telinha de 5 polegadas, ela precisa ser usual. A gente precisa contar com a usabilidade, porque senão, de verdade, o nosso usuário final não vai conseguir usar aquela solução. Então, aqui, de novo, a ideia pode ser linda, mas se a gente não colocar o consumidor final no centro da nossa decisão, a gente não vai conseguir levar essa ideia para frente. Aqui tem um exemplo, então, as pessoas se ajudam nesse processo do Crazy Eights, que a gente também é uma técnica que a gente usa para conseguir prototipar as ideias e desenhar os sketches mesmo. E tem ali até o Alex cabisbaixo tentando colocar a ideia dele no papel. Então, é um exercício muito legal, mas que, de fato, ajuda a gente a simplificar. De novo,
colocar o usuário no centro do processo e abrir, estar aberto a escutar, ouvir e criar um processo de empatia. Então, sair do escritório, sair do ar-condicionado e conversar com quem está lá na ponta é super importante, porque você não vai só ouvir, mas você vai ver todo o contexto, todas as coisas que influenciam no uso da sua solução ou do seu serviço digital, quando a pessoa está, de fato, precisando resolver um problema ou usar uma funcionalidade. Aqui é um exemplo dos meninos que foram visitar um dos nossos encontros Natura. Então, eles foram lá ver o dia a dia das nossas consultoras. E, de novo, ser empático. É mostrar de verdade o seu protótipo, a sua ideia, compartilhar isso com o seu usuário. Porque, muito provavelmente, você vai ter insights incríveis quando eles usam e te trazem, verbalizam ideias e coisas que você para pensar e fala, cara, não acredito, eu nunca pensei isso. E só construindo com o seu usuário é que você vai entender o que realmente ele está precisando. Aqui é um pouquinho... Mas era um exemplo dos nossos testes. E, de novo, uma design sprint, ela sempre é uma design sprint de sucesso. Mesmo que, no final, você comprove que a sua ideia era uma caca. O quanto mais rápido você falhar, melhor. Porque você tem a oportunidade de recomeçar o processo e gastar pouco, ser eficiente. A gente sabe o quanto os nossos recursos são escassos, o tempo é curto, a gente não tem tempo mais para deixar uma funcionalidade ir para o ar sem conversar com o usuário. A gente não pode mais fazer nada sem consultar o usuário, porque, de verdade, fail fast é fail cheap. Aqui tem uma pivotagem, a gente conversando e debatendo um pouco depois de uma design sprint, porque é importante a gente repensar. E, de novo, é um círculo virtuoso de começa, cria, prototipa, testa e começa de novo o tempo todo. Nem todas as ideias ou nem tudo de uma solução precisa ser testado. Aqui, a ideia é que você vá de verdade no problema que é core do seu business, porque tem uma série de convenções de usabilidade que já estão no modelo mental dos consumidores e dos usuários de tecnologia. Então, o Maurício vai falar um pouco para vocês, tomem nota, ele vai dar algumas boas dicas de usabilidade para mobile. Obrigada. Alô, alô. Alô, testando. Bom dia, pessoal. Vamos fazer ao vivo, então, aqui, né? Sem o suporte do PowerPoint. O Greg e a Bárbara já chegaram a falar sobre o Design Sprint, que ele é mais estratégico. Então, do ponto de vista de um design de produto, eles estão mais preocupados no que colocar no produto, o que é o conceito daquele produto. E vou falar mais um pouquinho da parte prática. Então, eu queria falar um pouquinho mais de usabilidade. Se a gente pensar na realidade dos projetos, não são todos que têm o budget ou o prazo necessário para realizar um design sprint, ou um teste de usabilidade mais extenso em todo o touchpoint do usuário, com o produto. Porém, não é por causa dessa falta do design sprint, ou falta de teste, que a experiência do usuário tem que ficar comprometida. Existem aqui inúmeros institutos de referência que já vêm publicando uma série de pesquisas de usabilidade há muito tempo. Então, isso constrói um corpo de boas práticas já bem aceito e bem testado na indústria. A gente não precisa, como a Bárbara falou, reinventar a roda e fazer tudo do zero. A gente pode se apropriar dessas boas práticas para proporcionar uma experiência boa para o usuário. Vocês vão ver que assim, a gente tem muitas dessas boas práticas. São mais de 100, 200 guidelines. Não é um intuito, obviamente, a gente passar uma por uma aqui, até porque o nosso tempo é um pouco curto. Então, eu selecionei 5. E por que eu selecionei essas 5? Basicamente, elas são 5 boas práticas que são consideradas de alto impacto. Desculpa. Alô. Alô, oi. Então, eu selecionei essas 5 boas práticas que elas são consideradas como de alto impacto. Ou seja, se elas forem quebradas, elas podem propiciar uma quebra no fluxo e até um abandono da compra. Então, é só para explicar o porquê que eu selecionei essas 5. Né? Então, vamos lá. Primeira,
A gente tem basicamente dois tipos de navegação, ou de modos com que o usuário pode usar para encontrar um produto, que é a navegação por categoria ou a busca. Qual que é o problema aqui? Geralmente, quando o usuário está procurando algo que ele não sabe o que ele quer, como é o caso clássico de presentes ou produtos para criança, onde ele precisa de uma inspiração prévia antes de finalizar a compra ou antes de até começar a selecionar um produto, as duas modos tradicionais que a gente tem de busca não atendem muito bem. Uma busca de categoria ou uma busca, uma navegação de categoria ou uma busca, elas não atendem muito bem quando o usuário ele precisa de uma inspiração. Por isso, é importante, caso o seu e-commerce tenha essa proporcione esses produtos que são presenteáveis, digamos, propiciar esse tipo de navegação guiada ou temática. Como, por exemplo, aqui não vai dar para ver, mas, por exemplo, oferecer uma navegação por faixa etária. Ou seja, se eu tenho uma sobrinha de um ano, e vejo entrar em uma categoria roupa, filtrar por um ano, entrar em uma categoria sapato, filtrar por um ano, é muito mais fácil entrar em uma categoria 1 a 2 anos, onde tem todos os produtos por ali. E se a gente quiser dar um passo além, a gente pode oferecer uma navegação por personagem, por exemplo. Então, se você quiser presentear um sobrinho que gosta de Pokémon ou Homem-Aranha, você já tem todos os produtos numa categoria só. Segunda guideline. Como vocês estão vendo, está escrito ali, se trata da busca. O que é essa guideline da busca? Uma boa prática que a gente tem dentro de uma busca é oferecer uma busca por contexto. Ou seja, algumas pesquisas mostram que, inevitavelmente, o seu usuário ele vai querer filtrar o sua lista de produtos em algum momento da jornada usando o campo de busca. Isso é um pouco contra-intuitivo. Porque para a gente que está acostumado a trabalhar nesse meio, a gente sabe que a busca a gente usa para fazer uma busca global e se eu estou dentro da categoria, eu vou usar filtros. Mas em muitos testes, isso não é tão verdade para o usuário. Ele está numa categoria de busca, uma navegação de categoria, principalmente quando a busca está aberta, ele vai querer usar aquela busca para filtrar os produtos. Então, por exemplo, eu estou numa listagem de jaquetas e eu quero filtrar por marca, então eu vou querer jaquetas da Nike. A gente, como designers ou pessoa que trabalha no meio, a gente pensa, pô, o jeito mais fácil é ele clicar no filtro, filtrar por marca, selecionar a Nike. Mas o que a gente vê na vida real é que os usuários eles digitam no campo de busca Nike, esperando que aquela lista de jaquetas sejam filtradas. E o que acontece nesse momento? A grande parte dos e-commerce ainda não filtram por contexto. Ou seja, na hora que eu digito Nike, o escopo da busca muda e ela passa a ser global. E o que isso prejudica na hora da listagem de produto? Isso traz uma série de produtos irrelevantes para a busca que inicialmente o usuário não estava esperando. Então, uma boa prática nesse ponto é, na hora que você for programar a sua busca, na hora que o usuário colocar uma marca ou algum atributo, ele filtrar por produtos dentro daquela categoria. Vamos lá. Eu estou com o tique de passar o slide, nem estou vendo o slide, mas vamos lá. Só para manter o ensaio aqui. Terceira boa prática diz respeito ao checkout. O checkout é uma parte muito crítica, né, do processo. É onde o usuário ele vai tomar a decisão de compra. E uma das boas práticas esse corpo de estudos, o pessoal de estudos de referência que sugerem é mostrar, ser transparente com o custo total da compra o quanto antes. O que isso quer dizer? A gente tem uma taxa, mais ou menos, uma média mundial de 68% de taxa de abandono. Ou seja, em cada 10 usuários que vão entrar no seu e-commerce, 7 deles em torno vão iniciar uma compra, vão mostrar que estão interesse e vão abandonar. E existem uma série de motivos pelos quais os usuários fazem isso, né? Mas o principal deles, desses motivos, o principal é que eles são presenteados ou eles se dão... Eles se dão em conta que tem um custo que eles não estavam prevendo antes. Muito comumente, isso é frete ou taxa de conveniência. Ou seja, não deixe para mostrar o custo total do usuário depois do carrinho, ou pior ainda, depois que ele começa a colocar os dados pessoais deles. Inclusive, em uma das pesquisas, um dos usuários falava que ele sentia que estava preenchendo um cheque em branco, quando ele precisava preencher dados do cartão de crédito sem saber qual era o total da compra. Então, pensando nisso, para evitar essa frustração, uma boa prática é antecipar o custo total da sua compra, preferencialmente no detalhe do produto ou no carrinho, com estimativa de frete, e se tiver qualquer taxa adicional, como taxa de conveniência, que a gente sabe que às vezes a gente
chega no final e fala, caramba, 20% e a gente acaba desistindo. Então, ser bem transparente isso desde o começo. E as duas últimas, aqui na lista de 5 que eu vou falar, diferentemente das 3 primeiras que eu falei, que pode ter um certo esforço de back-end, ter que prever uma busca, prever uma navegação com categorias diferentes da usual, essas duas que eu vou falar agora é bem simples. Elas são bem simples e uma pequena mudança no front-end já faria a diferença. E o que isso se refere a formulários. Formulários são, sei lá, o calcanhar de Aquiles hoje da internet. Eles são considerados um mal necessário. Então, eu vou partir do pressuposto que essa informação que vocês estão pedindo no formulário, elas são bem valiosas. Porque se elas não forem, uma boa prática seria, inclusive, tirar o formulário da frente do checkout, né? Deixar o usuário comprar sem preencher nenhum dado pessoal. Mas, muitas vezes, isso é importante estrategicamente ou para o negócio da empresa. Então, você quer que ele preencha aquilo e com qualidade. Pensando nisso, a gente tem essas duas boas práticas de formulário que vão ajudar vocês a terem uma qualidade maior no preenchimento dessas informações. Primeiro é mostrar o teclado apropriado. Ah, agora ficou bem mais fácil. O que acontece? Parece muito óbvio, né? Se a pessoa está preenchendo um campo de CPF, por exemplo, você não vai mostrar um teclado contendo letras, né? E isso, às vezes, não é nem por querer. Às vezes, isso é um detalhe que acaba passando. E são detalhes que fazem diferença. Então, uma pequena mudança no parâmetro do input no HTML muda o teclado para uma visão mais numérica, onde o espaço da tecla é maior e evitando erros de digitação. E última boa prática que diz respeito ao formulário é manter as labels sempre visíveis. Isso também é uma grande polêmica, porque tem uma certa tendência do pessoal achar que quanto mais minimalista a tela, melhor, quanto menos elementos na tela, mais bonito fica. Realmente, alguns momentos a estética ela se privilegia por minimalismo, mas isso pode ter um alto custo em usabilidade. No caso da label, a gente colocando a label dentro do input, quem nunca, né, começou a preencher uma label, um formulário para depois pensar, putz, o que eu estava preenchendo? Então, você tem que apagar tudo para depois lembrar se você estava digitando o e-mail ou o nome do usuário. E só simplesmente deixando ele fixo, a gente resolve esse problema. E pior ainda, grande parte do usuário, quando estão preenchendo um formulário muito grande, eles voltam para corrigir os erros ou tentar revisar o que eles escreveram. E aí você volta para o seu formulário e dá de cara com 3 campos desse que você não lembra mais nem qual que era o celular ou telefone comercial que você tinha colocado. E para solucionar isso é simplesmente só deixar a label visível sempre que não tem mais problema. Essas acho que eram as 5 boas práticas que eu queria passar. Greg, eu queria fazer uma pergunta, eu vou usar aqui a apresentação. Quando você fala das ferramentas, né, e você dá o exemplo aqui, por exemplo, do teste, o quão difícil é isso? Ou seja, né, você tem aqui a pessoa fazendo o teste, e quão caro é organizar esse tipo de coisa? E aqui a gente tem o cliente assistindo o teste, né? Essa dinâmica, o quanto isso é caro, o quanto isso é difícil de fazer para uma empresa menor, né? Isso é uma coisa que você acha que só funciona para empresas grandes? Como você vê isso? Oh, Nasser, não é uma coisa cara, não. É uma coisa bem barata e que eu sempre costumo falar para os clientes que eles devem fazer isso, né? Conversar com as pessoas que realmente estão mexendo nos aplicativos, nos sites, enfim. Você consegue ter uns insights muito legais, assim, que mesmo o designer acaba sendo prepotente muitas vezes e criando coisas que no teste a gente vê que não faz muito sentido para o usuário final. Questão de custos. É só comprar realmente uma câmera. Nesse caso aqui, a gente usou até 2 GoPros. Hoje em dia a gente tem uma outra câmera, que é a iPevo, que vende na Amazon também. Não é muito caro, acho que com $100 você consegue comprar. Questão de você bonificar o usuário. Tem casos que a gente dá R$50 até R$100, tem casos que a gente nem precisa dar dinheiro, que a pessoa realmente é fã da marca e quer ir lá e testar. Só por fazer parte daquilo já está sendo bem bacana. E o mais importante é a questão do entrevistador, né? Ele treinar, preparar, não enviesar na hora de fazer o teste. Você realmente dá tarefas para a pessoa e não ficar na base do achismo ou tentar ajudar a pessoa. Então, eu quero que você tente filtrar ali. Ah, o filtro está ali, né? Tem muitos casos que acontece isso. É realmente treinar. Então, se você tem uma equipe, treina lá. Alguma pessoa, mesmo que for da equipe interna, é interessante fazer esse teste. Mas não é caro não, viu, Nasser? E quando você fala das ferramentas aqui, acho que principalmente do Sketch, do InVision,
Como é o uso dessas ferramentas? Qual a dificuldade do uso dessas ferramentas? E o que você pode falar para o pessoal que não trabalha com essas ferramentas? Por onde começar? O que estudar? Eu até vou falar para o Maurício responder essa questão, porque ele que é o cara que realmente, no protótipo, põe a mão na massa ali. Então, no que diz respeito ao protótipo, a gente usa o Sketch, que é uma ferramenta relativamente nova. Então, ela veio desbancar o Photoshop, que é um gigante da indústria há muito tempo. E ela tem algumas vantagens. Ela é mais barata do que o Photoshop e ela é muito mais fácil de usar. E como a gente está tendo essa febre do Sketch, digamos, todo mundo está querendo usar, todo mundo está querendo suportar, porque é meio que o gigante contra o Golias. O Sketch é uma equipe muito pequena comparado com o Adobe. Então, tem uma série de comunidades e uma série de blog posts sendo escritos dando suporte para o Sketch. Então, em termos de aprendizado, se você simplesmente digitar Sketch App no Google, o site deles já tem bastante recursos para começar, que são bem mais fáceis que o Photoshop. E o InVision, que é a ferramenta que a gente usa para ligar as telas e tornar um protótipo navegável, ele também é super fácil e também é relativamente novo. O engraçado, isso é bem legal também, a gente vê que a força dessas empresas que são pequenas e que até 2 anos atrás alguém ia pensar que isso é inviável, eu vou competir com o Photoshop. E essas duas estão conseguindo desbancar, sim. E eles estão conseguindo desbancar justamente nessa parte que é deixar super fácil de usar. Por isso mesmo que a gente usa no protótipo, porque o resultado é muito bom e ele é super rápido de mexer e tudo mais, de aprender. Legal. E, Bárbara, uma pergunta para você. Quando você apresentou aqui as telas, né, do trabalho feito na Natura, principalmente essa daqui, a gente vê muito post-it, muito papel, muita cartolina, né? E, como você falou, todo mundo sabe desenhar, né? E o usuário mesmo fazendo o desenho. É isso mesmo? É cartolina, post-it e seguir a metodologia do exemplo do Google Ventures que o Greg deu? Ou mais alguma ferramenta que vocês acham importante ou tem um custo maior para fazer? Não, é isso mesmo. Na verdade, a gente se apodera do ambiente, então tem muito post-it, tem muita. A gente tem uma parede que é uma lousa enorme, onde a gente faz essa gestão à vista. Tem os nossos vidros que também estão cheios de post-it, nossos kanbans. Então, a forma como a gente opera hoje, que é o modelo DevOps, já opera sempre priorizando o backlog a partir de uma design sprint ou de uma priorização semanal, que a gente faz sempre olhando qual é o problema do usuário, e aí a gente está sempre ou muito próximo deles nesses formatos, ou, obviamente, vendo quais são os comentários da Apple Store, da Google Play, atendendo ligação, vendo e-mail e tal, o tempo todo, olhando indicador e priorizando o backlog sempre baseado naquilo que o consumidor traz para a gente. E quando, vocês trazem outros participantes da empresa para trabalhar no projeto, também, eles não precisam ter nenhum treinamento, nada assim, vai direto no post-it para desenhar a ideia dele de tela. Isso aí. Na verdade, precisa ter disposição, ter essa vontade de participar e de fazer um deep dive em quais são os problemas que a gente tem hoje, quais são as coisas boas que a gente pode entregar para o consumidor final. E os meninos dão super apoio para a gente, né? O Greg já tem conduzido alguns design sprint conosco. E a cada novo design sprint, a gente tem mais pessoas participando. E isso que é o bacana. Os primeiros, a gente começou lá em tecnologia digital, pequenininho, só a equipe de UX e de desenvolvimento. E agora a gente tem, de verdade, a alta diretoria participando desse processo. E aí era a minha última pergunta. A Natura é uma empresa gigantesca, né? Como foi pegar essas pessoas de outras áreas, fora da área de UX, né? Mas trazer o pessoal de negócios e até diretoria para participar de um projeto? Tem dificuldade? Como funciona isso? Estamos no processo ainda, tá, né? Acho que o processo de engajamento das outras áreas, ele é um trabalho contínuo, mas ele só acontece graças aos resultados. Acho que quando a gente dá a voz ao consumidor final, as pessoas param para ouvir. Tá. Falam, peraí, alguém está falando alguma coisa aqui importante. Então, obviamente, no princípio era só a gente. É óbvio que a gente tem um grande sponsor, que é o nosso VP, o Agenor Leon, que é um entusiasta de usabilidade, enfim. Mas esse é um trabalho contínuo. A gente
traz a equipe de negócio e fala, não, é importante, vem aqui, deixa eu te contar, participa. E aí a gente vai ganhando adeptos a cada novo resultado, a cada nova design sprint. Legal. E eu imagino que cada design sprint, ele deve ter uma taxa também de conclusão de que isso não vai entrar. Né? Ou seja, acho que vocês chegam a algumas conclusões de que se não fosse esse sprint que a gente fez, alguma coisa muito errada ia sair ali no produto. Com certeza. Né? Conta um pouquinho dessa experiência, né? O quanto vocês percebem, aonde, em que parte do processo você percebe, opa, não vai ficar legal. Na verdade, assim, durante esses fóruns semanais que a gente tem, e a gente prioriza algumas funcionalidades, dali já nascem várias ideias. E, de verdade, a gente passou a ser um pouco mais cético, porque a gente acredita que essa ideia só se confirma na rua. Uhum. E a essência da ideia, ela até permanece muitas vezes, mas a forma como a gente apresenta essa ideia ou como a gente simplifica é que faz a diferença. E foi um pouco o que eu falei. A design sprint, ela é sempre sucesso, mesmo se for para comprovar que uma ideia não é bem sucedida. Não ia funcionar. Porque você gastou muito pouco... Né? Porque você não tem a equipe de desenvolvimento que está ali focada no DevOps, na entrega das melhorias contínuas das nossas aplicações, focada num processo de desenvolvimento do zero de uma funcionalidade, teste de regressão e tudo aquilo que a gente conhece bem, para pôr na rua e falar, nossa, é um fiasco. Uhum. Né? Então, a Design Sprint, com certeza, é um processo incrível de eficiência. E no final das contas, você gastou cartolina e post-it, né? Exatamente. Para fazer isso. Legal. Exatamente.